Por que os jovens estão fugindo? Em Portugal, um drama silencioso se desenrola: a fuga de seus jovens. Mais de 30% dos portugueses nascidos após 1990, toda uma geração, abandonaram seu país em busca de melhores oportunidades. Mas por que tantos estão fugindo? A resposta é complexa e multifacetada. A crise econômica que assolou Portugal em 2008 e seus efeitos persistentes deixam cicatrizes profundas, especialmente entre os jovens. O desemprego galopante, os salários baixos e a falta de oportunidades os empurram para fora em busca de um futuro melhor. Mas a crise não é a única razão. A alta do custo de vida, a precariedade do sistema de saúde e educação, a falta de acesso à habitação também contribuem para o êxodo. Muitos jovens sentem que Portugal não lhes oferece as condições necessárias para construir uma vida digna e plena. Em busca de um futuro melhor, os jovens portugueses migram para países como Reino Unido, Alemanha, Suíça e França. Lá encontram oportunidades de trabalho, salários mais altos e um melhor padrão de vida. Mas a vida no exterior também apresenta seus desafios: a barreira do idioma, as dificuldades de integração, saudades da família e dos amigos. A fuga dos talentos. Por que os jovens portugueses estão abandonando o mercado de trabalho? A fuga de cérebros, um drama que assola Portugal. Milhares de jovens, cansados da falta de oportunidade, deixam para trás suas famílias, amigos e sonhos para buscar um futuro melhor em outros países. Mas o que os leva a tomar essa difícil decisão? Encontrar um emprego com salário digno e condições decentes em Portugal é uma missão quase impossível. As taxas de desemprego, especialmente entre os jovens, são alarmantes. A cada dia, milhares de pessoas se candidatam a vagas que oferecem salários baixos e poucas perspectivas de crescimento. Mesmo aqueles que conseguem um emprego, muitas vezes se deparam com condições precárias e salários que mal cobrem as despesas básicas. O sonho de ter uma carreira promissora e uma vida digna se torna cada vez mais distante. A crise econômica de 2008 e as medidas de austeridade impostas pelo governo português agravaram ainda mais a situação do mercado de trabalho. As empresas fecharam, vagas foram cortadas e a confiança do futuro se desintegrou. O alto custo de vida em Portugal, especialmente em grandes cidades como Lisboa e Porto, torna a vida dos jovens ainda mais difícil. Salários baixos não acompanham o aumento constante dos preços, tornando a sobrevivência um desafio diário. E a falta de acesso à habitação a preços acessíveis torna a vida ainda mais difícil. Em busca de oportunidades, muitos se aventuram por terras estrangeiras, traçando novos caminhos e enfrentando novos desafios. Eles se aventuram em terras estrangeiras com a esperança de construir um futuro melhor. A barreira do idioma é um dos maiores desafios enfrentados pelos jovens portugueses no exterior. A comunicação se torna difícil, limitando as oportunidades de trabalho, estudo e integração social. Encontrar um trabalho decente e ter suas qualificações reconhecidas também é um grande desafio. Mas aqueles com alta formação podem acabar em empregos abaixo de suas capacidades, o que gera frustração e desmotivação. Infelizmente, a discriminação e a xenofobia ainda são realidades presentes em alguns países. Jovens portugueses podem ser vítimas de preconceitos por sua origem, cultura ou idioma, o que torna a vida no exterior ainda mais difícil. A saudade da família, dos amigos e da cultura portuguesa é um sentimento constante para muitos jovens que migram. A distância física e as diferenças culturais podem gerar tristeza, solidão e dificuldade de adaptação. Apesar dos desafios, muitos jovens portugueses conseguem se integrar com sucesso em seus novos países, construindo carreiras de sucesso e realizando seus sonhos. Histórias de superação e resiliência inspiram e demonstram que a migração pode ser um caminho para um futuro melhor.
A migração de jovens portuguesas não é apenas um drama individual, mas também um problema que afeta profundamente o país como um todo. A fuga de cérebros e talentos, o envelhecimento da população e o impacto nas famílias e comunidades são apenas algumas das consequências dessa realidade. O país perde profissionais qualificados em diversas áreas, desde engenheiros e médicos até cientistas e professores. Essa falta de mão de obra qualificada dificulta o desenvolvimento econômico e social do país. A falta de jovens para trabalhar e ter filhos leva a um aumento da população idosa, o que sobrecarrega os serviços públicos e gera problemas como a falta de mão de obra e o aumento dos custos com saúde e pensões. A migração também tem um impacto negativo nas famílias e comunidades portuguesas. As comunidades ficam enfraquecidas, com menos pessoas para participar de atividades sociais e culturais. A saída em massa dos jovens portugueses em busca de oportunidades no exterior tem sido uma realidade preocupante para o país. As dificuldades econômicas, a falta de emprego e a instabilidade financeira têm impulsionado essa migração, deixando um vazio geracional e uma lacuna no mercado de trabalho. Por outro lado, essa saída de jovens tem sido acompanhada por uma crescente entrada de imigrantes de outros países, como o Brasil, a África e diversos pontos da Europa. Muitos desses imigrantes veem em Portugal uma oportunidade de vida melhor, seja pela estabilidade econômica, pela qualidade de vida ou pela proximidade cultural e logística. Essa troca demográfica traz consigo tanto desafios quanto oportunidades. Enquanto a saída dos jovens pode afetar o futuro econômico e social do país, a entrada de imigrantes pode trazer novas perspectivas, diversidade cultural e contribuições para diversos setores da sociedade, como a economia, a cultura e até mesmo a demografia. No entanto, para maximizar os benefícios dessa troca e mitigar seus impactos negativos, é essencial que políticas públicas eficazes sejam implementadas. Isso inclui medidas para incentivar o retorno de jovens imigrantes, promover a integração dos imigrantes na sociedade portuguesa e criar oportunidades de emprego e desenvolvimento para todos, independentemente da sua origem. O que o governo português pode fazer para conter a fuga de jovens e minimizar seus impactos? Políticas públicas para incentivar o retorno de imigrantes, investimentos em educação, emprego e qualidade de vida em Portugal. A criação de um ambiente mais propício para o desenvolvimento profissional e pessoal dos jovens são algumas das medidas que podem ser tomadas. Outra ação importante é o apoio ao empreendedorismo. Criar incentivos fiscais e financeiros para jovens empreendedores, tanto portugueses quanto imigrantes, que deseja iniciar seus próprios negócios em Portugal. Isso pode incluir subsídios, empréstimos com juros baixos e programas de mentoria para ajudar no desenvolvimento e no crescimento de startups. Implementar políticas que incentivem a construção de moradias acessíveis e de qualidade, especialmente em áreas urbanas onde a demanda é maior. Isso pode reduzir os custos de vida para os jovens e imigrantes e melhorar sua qualidade de vida em geral. Como brasileiro que vive em Portugal, acredito firmemente no potencial desse país incrível. Vejo a saída dos jovens como um desafio, mas também como uma oportunidade para Portugal se reinventar e prosperar. Com políticas que incentivem o retorno dos talentos e promovam o desenvolvimento econômico e social, Portugal pode se tornar um lugar ainda mais acolhedor e próspero para todos, que agora também chamo de lar. Obrigado por acompanhar nosso vídeo até o fim. Se você, assim como eu, vê em Portugal não apenas um país, mas um lar em potencial, convido-o a explorar mais sobre como viver aqui. Você pode dar o primeiro passo para essa jornada emocionante participando do curso Morar em Portugal. Esse curso abrangente oferece orientações e informações valiosas. Confira o link do curso na descrição do vídeo. Se gostou, inscreva-se no canal e deixe o like. Obrigado novamente por assistir